Boa noite a todos. É uma satisfação, é um prazer muito grande falar com tão seleta audiência e trazer um tema que é extremamente interessante no meu ponto de vista. A Amazônia brasileira sempre foi muito buscada, muito comentada, muito tratada, muito falada. O que é essa Amazônia? Onde está essa Amazônia? Então, a gente vai procurar mostrar um pouquinho do que é a Amazônia brasileira e, em seguida, tratar dessa expedição alemã que esteve na Amazônia entre 1935 e 1937. Existe um período da história do Brasil, em especial da Amazônia brasileira, nos anos 30, que carece de maiores estudos, de maiores investigações. Trata-se da presença de uma expedição científica alemã numa região que hoje pertence ao estado do Amapá, aliás, na divisa entre os estados do Amapá e do Pará, às margens do rio Jari. Em 1935 e até 1937, uma expedição alemã esteve na região. É um período anterior à Segunda Guerra Mundial, mas já em governo de Adolf Hitler. Essa expedição levanta alguns questionamentos. Para alguns, uma típica atividade de busca do conhecimento científico. Para outros, uma tentativa de se estabelecer uma posse na Amazônia brasileira. É o que a gente vai levar os senhores, buscar com as senhoras, pensar, imaginar. É uma tarefa científica ou a busca de um espaço vital? Vamos seguir um rápido sumário, o que é a Amazônia, onde fica, dá uma lembrada, uma cruz alemã no Jari, a expedição propriamente dita e o projeto de colonização. Nesse mapa da região norte do Brasil, na região norte da América do Sul, a gente já vê aqui com algum destaque o estado do Amapá, a Guiana Francesa, o Suriname, e na divisa entre o Amapá e o Pará, nós temos o rio Jari, local dessa expedição em 1935. Mas como nós colocamos, a Amazônia, hoje, inclusive, a Amazônia é foco de uma série de comentários na mídia de toda a parte. O que é a Amazônia? O que representa a Amazônia? Quando se fala em Amazônia, exatamente do que estamos falando? Um rápido apanhado, bastante rápido, bastante sintético, bastante objetivo. Nós temos um primeiro enfoque, que seria a floresta amazônica, o que é um tipo de bioma, é um tipo de floresta tropical úmida que ocupa grande parte da região norte da América do Sul. Essa floresta amazônica, ela tem suas características próprias e ela se divide ao longo do território brasileiro e do território daqueles países que são fronteiriços ao Brasil. Aqui no mapa a gente tem uma visão rápida deles. Mas só a floresta amazônica já indica a região? Infelizmente não. Nós temos outra componente, o bioma amazônico. O bioma amazônico, ele não é só a floresta, ele pega outras características muito específicas.
Alguém pode dizer, é uma floresta plana e um planalto, uma planície. Não é bem isso. Não é exatamente isso. Nós temos, por exemplo, aqui na região de Roraima, entre Boa Vista e o norte de Roraima, em direção à Venezuela, uma área de lavrado, que seria equivalente ao cerrado que existe no centro-sul do Brasil, só que úmido. Nós temos, na região do rio Amazonas e do rio Solimões, as terras úmidas. Nós temos a área de floresta densa. Então, é um bioma multifacetado. Não existe uma única característica para toda a região. Bom, então, se não posso definir só como floresta, se não posso definir apenas como um tipo de bioma, vamos defini-la como região amazônica? Ótimo. Região amazônica é toda esta região ao norte do Brasil e Bolívia, Peru, Colômbia, Venezuela, Guiana, Suriname, Guiana Francesa, que é uma possessão ultramarina da França em território da América, e o Equador. Então, a nossa região amazônica é extremamente grande, é extremamente importante, não só em termos de variedade de biodiversidade, não só em termos de variedade de riquezas minerais, como em termos de hidrografia, como em termos de geopolítica, como em termos de importância territorial e de defesa. O grande problema da região amazônica para todos esses povos é a baixa densidade demográfica. Em alguns pontos, a demografia nos diz que nós teríamos 2, 3 habitantes por quilômetro quadrado. Em outros, um pouco mais, principalmente nas capitais e grandes centros. O Brasil definiu, por lei, o que ele chama de Amazônia Legal. É uma definição jurídica, administrativa, com o objetivo de definir uma área do território brasileiro voltada para um tipo de exploração, para um tipo de atividade. Essa definição inclui todos os estados da região norte do Brasil e mais o Mato Grosso e um pedaço significativo do estado do Maranhão. Por quê? Porque as suas características de biodiversidade, as suas características de bioma, as suas características ambientais estão muito referenciadas com a Amazônia, com o bioma amazônico, com a floresta amazônica. Toda essa região vem sofrendo, ao longo dos anos, todo um trabalho de consolidação. Um trabalho que começou lá nos séculos XVII, XVIII, quando as nossas fronteiras foram estabelecidas, quando os nossos limites com a América Espanhola de então foram demarcados. É importante lembrar, por exemplo, aqui em Rondônia, ao Real Forte Príncipe da Beira, que marca a presença portuguesa com muita exuberância em território hoje da Amazônia. A Amazônia Legal brasileira representa um território superior a 5.200 quilômetros quadrados, 5 milhões e 200 mil quilômetros quadrados, quase 61% do território brasileiro. Imaginem a importância
geopolítica econômica deste território. Ela é composta, como dissemos, pelos estados do Acre, do Amapá, do Amazonas, do Mato Grosso, de Rondônia, Roraima, Tocantins e parte do Maranhão. A nossa região amazônica, ela consegue fazer fronteira com Guiana Francesa. Nós temos mais fronteira com a França do que muitos países da Europa. Com Suriname, com a República da Guiana, com a Venezuela, a Colômbia, o Peru e a Bolívia. Essa confrontação representa particularidades como, e aqui um dado importante, um dado que vai aparecer lá na pesquisa alemã em 1935. Etnias indígenas que habitam, que vivem dos dois lados da faixa de fronteira. E uma outra ocorrência também interessante, que muitos poucos países do mundo têm, tríplices fronteiras. Normalmente, quando aqui no Brasil se ouve falar de uma tríplice fronteira, todo mundo associa com o nosso Paraná, onde tem a tríplice fronteira com a Argentina e o Paraguai, lá na região das Cataratas do Iguaçu, da hidroelétrica de Itaipu. Mas o Brasil tem 9 tríplices fronteiras, sendo que 6 delas estão na região amazônica. Imaginem os senhores, em termos geopolíticos, o que isso representa. Apenas para se posicionar, em termos de bioma, a Amazônia é representada pela floresta tropical úmida, que além do Brasil se expande por outros países. Mas uma outra definição muito usada, e aqui eu gostaria de salientar, é a definição de bacia amazônica. Vejam o rio Amazonas. Vem lá dos Andes, corta toda a região do estado do Amazonas e do estado do Pará e chega até o Atlântico. Se nós juntarmos a esse rio os seus formadores e os seus afluentes, nós teremos a bacia amazônica. Veja a importância, mais uma vez. E por isso é que essa região causa tanta inquietude, é motivo de tanta pesquisa, de tanto trabalho de pesquisa científica, de pesquisa por todos os tipos de profissionais. Para que os senhores tenham uma ideia, quando a gente fala, e como o general Rui citou no início, que a região sempre demonstrou muito interesse dos pesquisadores, agora em novembro, dezembro, pesquisadores da Universidade de São Paulo estiveram fazendo um trabalho de pesquisa aqui, na região mais ao norte da Bacia Amazônica. É uma região conhecida como Serra do Imeri. É serra na Amazônia? Sim, serra na Amazônia. E a Serra do Imeri tem o ponto mais alto do território brasileiro. É o Pico da Neblina, lá dentro da terra Yanomami, lá na cabeça do cachorro. Imaginem, senhores, se hoje os pesquisadores da USP, para fazer esse trabalho na Amazônia, precisaram do apoio das Forças Armadas, do apoio de uma série de instituições, o que foi realizar um trabalho desse lá em 1935, lá em no início dos anos 30. É isso que a gente gostaria de comentar um pouquinho com os senhores. Esta cruz, em nome de Joseph Greiner, está afixada entre a embocadura do rio Jari, quando ele deságua no rio Amazonas, e a cachoeira de Santo Antônio do Jari. Ela marca, de forma muito acentuada,
a presença dos alemães em território brasileiro, lá na época, no norte do Brasil. Josef Greiner fazia parte desta equipe de pesquisadores e faleceu em janeiro de 1936, acometido da febre. Alguns dizem que seria malária, típica da região até hoje. Essa cruz, que aqui nós temos uma primeira imagem, hoje é um ponto turístico lá no Amapá. Não está tão bem conservada, mas ainda é um ponto turístico. Recentemente, algumas mídias de circulação nacional fizeram uma série de reportagens sobre a Cruz do Jari, a Cruz Alemã no Jari. Essa cruz, o encontro dessa cruz, levou muita gente a questionar o que uma cruz germânica, alemã, ou para alguns, e aí começam as confusões, nazista, fazem território brasileiro. E aí vai-se buscar a história e se chega à expedição de 1935. Aonde foi a expedição? Foi às margens do rio Jari. O rio Jari, como nós dissemos, ele nasce lá na Serra do Tumucumaque, na fronteira, tríplice fronteira, entre o Brasil, a Guiana Francesa e o Suriname, antiga Guiana Holandesa, e vem descendo todo o estado do Amapá até desembocar no rio Amazonas. A região mais pesquisada por essa equipe foi a região que hoje representa o município de Laranjal do Jari. Esse município, durante muitos anos, frequentou as redes sociais, as mídias, por causa de empresas que se instalaram na região, mas que não é objeto do nosso trabalho no momento. Em outubro de 1935, três aviadores alemães chegam até Belém do Pará, num hidroavião, e trazem com eles uma série de equipamentos que, segundo os cronistas de época, representavam equipamentos no estado da arte. Representavam o que havia de mais moderno, o que havia de mais importante, o que havia de mais novo em termos de aerofotogrametria, em termos de localização, em termos de estabelecimento de conhecimento. Eles chegam a Belém do Pará, são recepcionados com muita efusividade pelas autoridades científicas brasileiras, recebe todo o apoio do Museu Paraense Emílio Guedes, uma tradição na pesquisa da Amazônia, uma tradição da pesquisa em botânica, uma tradição da pesquisa em biodiversidade, recebe o apoio do Museu Nacional do Rio de Janeiro e começam os problemas. Expedição científica sem problema não existe. O primeiro problema é encontrar alguém que sirva de intérprete entre os pesquisadores alemães e aqueles que vão trabalhar com a empreitada, os caboclos, os carregadores. Nesse momento é que surge Josef Greiner. É um teuto brasileiro, um alemão de nacionalidade
alemã, mas estabelecido em território brasileiro, fluente em português, e que é convidado a fazer parte da atividade. Gainer se junta à atividade como uma espécie de líder, como uma espécie de capataz dos trabalhadores que vão fazer parte da missão. Num primeiro momento, as autoridades brasileiras civis e militares, vejam, estamos em 1935. O Brasil ainda não tinha definido o seu lado nas contendas europeias. Ainda não havia a disputa entre eixo e aliados. Então, a expedição alemã, ela é recebida com pompa e circunstância, inclusive por autoridades civis e militares brasileiras. Para o Brasil, seria muito interessante esse levantamento aerofotográfico que seria feito pela equipe de Schultz Kampfkel. Mas não só isso. Havia, na época, um delimitador que toda pesquisa deveria deixar parte do seu fruto com o Museu Goethe. E isso era extremamente importante. Inclusive, existem relatos que o Museu Goethe chegou a ser convidado a fazer parte da expedição. Mas o principal pesquisador do Museu Goethe não se prontificou, porque ele tinha divergências políticas com o governo alemão. Essa já é mais uma pitada na diferença entre os dois tratamentos, o tratamento científico e o tratamento o subtratamento a ser dado à questão. É uma expedição científica ou é uma tomada de posição? Ou é um reconhecimento de área? Nós temos aí na região alguns fatos bastante marcantes e que essa expedição poderia nos ajudar. A definição dos nossos limites, a definição das nossas estruturas. Se nós lembrarmos, por exemplo, que logo ao lado, em Roraima, o estabelecimento dos nossos limites com a antiga Guiana Inglesa e a Venezuela começa com uma expedição alemã também, que foi coordenada por Theodor Grüttgen, que escreveu Von Roraima, e que dá margem à questão do Esequibo, uma questão que até hoje está controversa entre Venezuela e a República da Guiana hoje, essa expedição não seria importante nesse aspecto. Nessas fotos, a chegada da expedição, a expedição enfrentando o Rio Jari, e demonstra um certo despreparo, a expedição gravando os recursos de época, áudios com os indígenas Apiari, o Apiari, o Piará, e o hidroavião. Esse hidroavião, infelizmente, ele não se prestou à atividade que ele se propunha. Logo nos primeiros dias da missão, ao tentar subir o Rio Jari com ele, não voando, claro, navegando, ele foi destruído de encontro às corredeiras. A expedição alemã, como dissemos, contou com o apoio de autoridades e entidades brasileiras, Museu Goethe, Museu Nacional. A expedição permitiria obter o levantamento topográfico do Rio Jari, desde sua desembocadura no Amazonas até as suas nascentes. Até então,
O Brasil não tinha esse conhecimento. Repetindo que Joseph Greiner, cuja cruz comentamos, foi incorporado à expedição por residir no Brasil, ser de origem alemã e dominar o português. A subida do Jari, com apoio dos caboclos, mesmo familiarizados com a selva, foi bastante tumultuada. Gerhard Kahnlen comandava a expedição e chefiava a subida, enfrentando as correntezas. Schultz e Krauser enfrentavam a subida com o hidroavião, que eles batizaram com o nome simpático de Águia Marítima, para serem simpáticos aos brasileiros, mas a águia afogou-se ali na região de Arumanduba, perto de Gurupá. Hoje a região ainda existe. Então, o levantamento aerofotogramétrico da região, que era o grande sonho, inclusive das autoridades brasileiras, não se realizou. Um dos grandes tributos cobrados à expedição foi a febre, a doença, as intempéries, a selva inóspita. A selva cobrou de maneira muito intensa aqueles que a invadiram, aqueles que a percorreram. A subida do Rio Jari teve uma série de contratempos. A perda de equipamento, a perda de material, mas eles conseguem chegar até a região das nascentes, lá na tríplice fronteira com o Suriname hoje, na época Guiana Holandesa, e com a Guiana Francesa. Aquilo que seria o ideal do alto do Tumucumaque, avistar os dois pontos, ponto holandês, ponto francês, e estabelecer as diretrizes para uma ocupação alemã, perderam-se com a perda do hidroavião e com a perda de equipamento. Alguns fatos interessantes. Schultz volta à Alemanha, recebe outras comissões do próprio ministro alemão. O levantamento da região do Saara para as tropas alemãs de Rommel foi feito por Schultz. Mas a grande missão na Amazônia ficou incompleta, ficou fragmentada. Um outro aspecto é que já em 1937, começa a crescer dentro da Alemanha uma outra visão. Para que buscar uma colonização se nós temos a França aqui do lado e se conseguimos ter a França, teremos a Guiana Francesa? Então não haveria a necessidade dessa outra ação em território das Guianas. Já alguns outros pesquisadores dizem que não, que a busca era eminentemente de biodiversidade, de fauna, de flora, de riquezas inexploradas da Amazônia. A verdade, talvez um dia surja, mais concreta, mais específica. O que se tem é que os resultados científicos, parte dele, estão no Museu Guelde, no Pará, e a maior parte foi levada para a Alemanha. Algumas características interessantes. Muitos se lembram da a caveira de cristal da série do Indiana Jones. Qualquer semelhança entre o filme e a realidade da expedição alemã no Jari não é mera coincidência. Existe um pesquisador
que identificou que o making-of do filme usa como base de relato diários da expedição. A ser verdade ou não, infelizmente, eu não consegui essa confirmação. Agora vamos às hipóteses. A Alemanha buscava criar seus espaços, conquistar suas fronteiras, expandir sua presença. A Amazônia seria um ponto? Sim, seria um ponto. Eles já tinham estado na região do Rio Branco, já tinham estado na região do Essequibo, já tinham estado na região do Suriname. Então, aquela região da Amazônia também era importante, também fazia parte desse espaço. Mas como colocar uma colônia alemã com o tipo de população predominantemente alemã naquela região? Há que se fazer um levantamento, há que se fazer o que se costuma chamar de um reconhecimento, reconhecimento de área, reconhecimento de condições, reconhecimento de territórios. Essa expedição seria uma expedição de reconhecimento? Essa expedição seria a busca desse reconhecimento, desse trabalho de pesquisa, estaria embutida uma visão geopolítica, uma visão de confronto de realidades. Se a França estava sediada no continente sul-americano, se a Holanda estava sediada no continente sul-americano, se a Inglaterra estava sediada no continente sul-americano, a Alemanha tinha que estar, precisava estar, deveria estar. Em 1937, a região da Guiana Francesa era extremamente importante para a França como uma área de produção de algumas especiarias e de algumas especialidades, inclusive de madeira. A conquista desse território era importante para a Alemanha. E a partir de 1937, já pensando no esforço de guerra de 1939, 1945, teria significado? Existem algumas teorias a esse respeito. Infelizmente, não existem muitas afirmativas, nem algumas definições. Na verdade, o que se tem bem estabelecido, que Schultz queria estabelecer um levantamento aerofotogramétrico da região. Não conseguiu. Esse primeiro objetivo não foi conquistado. O levantamento, em termos de biodiversidade, fauna, flora, etc., foi conquistado. Muito do material foi levado para a Alemanha, como já foi dito. Parte do material foi deixado no Museu Goethe. Havia um interesse também alemão de se definir as fronteiras ali entre o Brasil, a Holanda, hoje Suriname, e a França, Guiana Francesa. Em termos práticos, isso foi conquistado, mas sem os requintes buscados. Essa visão, hoje, ela precisa ser mais estudada, ela precisa ser mais pesquisada. Existem duas publicações que retratam de uma forma livre, de uma forma bastante light, essas duas questões. Uma do Fuelgraf, que fala da presença de nazistas na Alemanha. É interessante que ele começa a narrativa dele a partir dos filmes do Indiana Jones, do uso de aspectos da expedição
para o filme Indiana Jones, A Caveira de Cristal. E outro, uma visão que está lá no DefesaNet, que é uma visão bastante interessante, também aí jamais com uma visão geopolítica, com uma visão de conquista de área, de manutenção de área, de manutenção de espaço vital. Eu deixo uma pergunta, uma observação. É um estudo que precisaria ser mais aprofundado. É um estudo que aqueles que dominam o alemão, que dominam o idioma alemão, poderiam e precisariam fazer. Para que se a gente tenha a verdadeira visão, era uma tentativa de conquista de território, de posse de território, uma pesquisa científica. Se foi uma conquista de território, fracassou. O território nunca foi conquistado pelo alemão. Se foi uma busca científica, tem muitos resultados. A ideia de trazer esse rápido apanhado aos senhores foi despertar a curiosidade. Alguns pesquisadores brasileiros têm escrito muito sobre a presença dos alemães na região. Alguns, como, por exemplo, o pesquisador Irã Reis e Silva, é um pesquisador, é um coronel da reserva do Exército Brasileiro, que percorreu toda a Amazônia e que fez uma série de pesquisas, tanto na calha do Rio Jari, quanto na calha do Rio Solimões, quanto na calha do Rio Branco, quanto na calha do Rio Amazonas. Já as expedições, as tradicionais expedições de demarcação de fronteiras brasileiras, conduzidas com muito destaque pelo almirante Brás Dias de Aguiar, marcaram de maneira inconteste as nossas fronteiras na região norte. A epopeia de Brás Dias de Aguiar é extremamente marcante. E eu lembro aqui só uma frase que se ouve muito no Brasil e que está errada, e está errada desde os anos 40. O Brasil vai do Oiapoque ao Chuí. Não vai. O Brasil começa lá no Caburaí, 40 quilômetros mais ao norte do que o Oiapoque, em terras hoje divididas entre o Brasil e a Guiana. Lá no Monte Caburaí, 4.394 quilômetros desde o Caburaí até o Arroio Chuí. Dá para atravessar uma boa parte da Europa. Dá para atravessar uma boa parte da Europa. Então, essa luta pela conquista das nossas fronteiras, essa luta pelo conhecimento geográfico, pelo conhecimento da biodiversidade, pelo conhecimento da nossa história, ela precisa e merece ser difundida e analisada. Há alguns anos se comentava que sobre a África existiam mais de 2.000 teses escritas. Sobre a Amazônia, naquela época, pouco mais de 30 ou 40 teses escritas. Então, a Amazônia precisa ser estudada, merece ser estudada. E aqui, na verdade, muito mais do que uma palestra, muito mais do que uma novidade, eu trago um desafio: descobrir o que que os alemães queriam em terras do norte do Brasil. Agradeço, estou à disposição para que puder colaborar. E tem meu e-mail, estou à disposição. Muito obrigado. Muito obrigado, Sancho. Foi muito interessante.
É, foi muito bom termos esta visão e esta novidade. Para mim foi uma novidade porque não sabia que os alemães, neste período, andaram a fazer estas visitas, pelo Brasil, se bem que o Brasil sempre foi um Brasil, e principalmente o Amazonas, não é? Sempre foi uma área, que levantou muita curiosidade aos europeus, e houve sempre muitas expedições ao Brasil, quer para descobrir a sua biodiversidade, que é completamente desconhecida na Europa, quer inclusive para contactar com as tribos. Eu registro um filme, há um filme em inglês chamado A Cidade Perdida de Z. Não sei se é exatamente este o nome, porque às vezes os filmes anglo-saxónicos têm traduções diferentes em Portugal e no Brasil. Mas não sei se este mantém. É um filme também muito interessante sobre um oficial inglês que vai duas ou três vezes ao Brasil, até desaparecer completamente. Ele e o filho desaparecem na floresta amazónica. Antes de passar a palavra, já temos aqui assim três inscrições. Gostaria de perguntar ao Sanches se esta foi a única expedição alemã nesta época, ou se houve também outras expedições na Amazónia e noutros locais do Brasil neste período. Porque isto pode ser um dado importante que eu não sei, eu não faço a mínima ideia. No início dos anos 1910, 1911, nós já tínhamos tido uma expedição alemã na região do Rio Branco, ali onde hoje é Roraima. Essa foi a primeira que se tem notícia, que é Grumberg, Theodor. O meu alemão é horrível, é alemão Ai, ai. de Cais do Porto. Theodor Koch Grumberg. Ele percorreu toda a calha do Rio Branco e depois ali o que são os rios que hoje fazem a divisa, o Rio Tacutu, o Rio Mau, o Rio Essequibo. O Essequibo é aquela região que nós comentamos em uma tertúlia anterior, que é disputada até hoje entre a Guiana, República da Guiana, hoje antiga Guiana Inglesa, e a Venezuela, principalmente porque nessa região, na parte marítima, fronteiriça essa região, se descobriu muito petróleo nos últimos anos. Então, isso cria novos paradigmas, tanto de geopolítica quanto de economia. Além dessa pesquisa, dessa viagem do Teodoro, dessa viagem de 35 a 37, existem outras notícias de viagens menores, mas aí de menor expressão e de menor trato. Existe um pesquisador do Museu Emílio Guelli, que trabalhou muito essa pesquisa. Ele era alemão, mas ele era contrário ao governo alemão que se instala a partir de 1933. Então, ele não faz parte, ele não se envolve nessas pesquisas. Não sei se atendi. Claro, sim, senhora, muito obrigado. Bom, já temos quatro inscritos. Eu vou passar agora a palavra primeiro à Carol e depois segue-se o Rui Carita, tenho também a Rosana e o Coronel Ferreira que estão inscritos. Passava então agora a primeira pergunta para a Carol. Carol? Sim, obrigada, Rui. Obrigada, Sanches. Achei assim, eu como ignorante total de Amazônia, eu fiquei muito curiosa, né? E como você coloca, despertar a nossa curiosidade, despertou a minha. Que bom. Que bom, né? Missão cumprida. É isso. E a minha pergunta é bem uma pergunta mesmo, tá? A gente sabe que esse período a gente estava vivendo o período Vargas, Certo. que tinha já tinha trocas com a Alemanha, mesmo antes do Brasil estar posicionado sobre a guerra. Então, isso já estava acontecendo. Em paralelo a isso, a gente estava tendo um movimento, o movimento integralista, né, muito baseado no que
Hitler e Mussolini estavam fazendo na Europa. Então, a minha pergunta é a tua pergunta devolvida. Será que seria um reconhecimento de área apenas, né? Partindo dessas duas hipóteses, desse cenário político no Brasil, ou, e aí eu boto entre aspas, um sentimento de posse? Mais uma vez, muito obrigada. Talvez seja a pergunta mais importante, Carol. Porque nós vivíamos naquela época, e quem assistiu algumas palestras no IGH-MB sobre o tenentismo e outros aspectos da nossa história, lembra bem como é que era esse período em termos da política interna brasileira. Então, uma expedição alemã que chega em território brasileiro, traz um avião, traz equipamentos no estado da arte, vai despertar curiosidade, vai despertar atenção e vai despertar dos dois lados, os pró e os contra. Tanto é que a comitiva é recebida com pompa e circunstância em Belém. Então, há um bom acolhimento. Agora, o que está por baixo dos panos é a pergunta de $1 milhão. Sinto muito, mas não tem a resposta. Eu tive a oportunidade de ir ao Jari. Eu tive a oportunidade de conhecer parte da região. E te digo, é riquíssima, é linda, tem uma biodiversidade incrível. Então, se eu sou um pesquisador, eu estou no paraíso. Se eu sou um botânico, eu estou no paraíso. Mas é só isso? Não sei. Muito obrigado. Não sei se a Carol quer dizer ainda alguma coisa. Senão, não, eu estou satisfeita. A minha curiosidade foi matada. Claro. Que alguém responda. Obrigada, Sanches. Muito obrigada. Então, passava a palavra ao Rui Carita. Ora, boa noite a todos. Eu penso que não há pergunta. Quer dizer, não há almoços grátis. Não há jantares grátis. Não. Não se gasta um avião. Não se gasta um avião e material de ponta de borla. Quer dizer, resta saber o que é que se cria. Cria-se informação. Para já, informação. Há uma grande colónia já no sul do Brasil alemã e havia de criar uma colónia no norte. Agora, que há um sentido de ocupação, certeza. De certeza. Em que base não fazemos ideia? Quer dizer, não fazemos nós ideia, nem faziam eles. Eles também não sabiam. E a prova é que fizeram a geneira com o avião e não sei mais o que, não era nada daquilo que deveriam ter levado. Agora, não há informação científica pura, exceto na área das matemáticas e de outras coisas do género, mas que cobra muito pouco, não é? Não vale a pena. Logo, a informação é sempre poder. A informação é sempre poder. Logo, só se gosta daquilo que se conhece, só se quer aquilo que se conhece. Havia que procurar várias áreas de pesquisa, digamos, para depois escolher pontos de apoio, de entrada, de força contra a Inglaterra, contra a Holanda e contra a França, indubitavelmente também, de certeza que sim. Senão, não se paga um avião, não se paga material e não se manda gente, de borla. Não resultou por ir além, pois não. Tentou-se outra. De tal maneira que o gajo que esteve aí, sempre, olha, essa não dá resultado, vais para o Sará. Agora vais à procura de Sará. Agora, que havia interesses políticos de futura provável ocupação,
indubitável. Atenção, não há dúvidas. Ah, mas isso não está escrito. É para estar na cara. Está na cara. Ninguém gasta uma coisa dessas de borla. Acabou. Que não há pesquisa pura, esta ideia. Aliás, como não há história pura. A história toda que nós fazemos é pelos nossos olhos, pela nossa maneira de ver, pela nossa posição política, inclusivamente, também, porque não nos podemos afastar dela indubitavelmente. Tentamos, sim senhor, criar uma distanciação, mas é sempre difícil. Logo, não sabemos é quais os parâmetros do governo para determinar uma expedição dessas e pagar. Os parâmetros é que a gente não sabe. Agora, que havia a ideia, vamos lá ver como é que é, porque isto pode precisar de um ponto de apoio contra a França, contra a Holanda, etc. Vamos a ver como é que é. Isso indubitavelmente que sim. Logo, não há dúvida nenhuma, quer dizer, está na cara, não há almoços de borla, não é? Não se gasta avião, material e pessoal para conhecer a biodiversidade, o sexo da paramécia, a vida íntima do lobo marinho. Pronto, quer dizer, há pessoas que se dedicam a isso e tal, mas um governo não faz isso. Que os pesquisadores possam ter paixões pessoais por determinados aspectos, como nós pela história, sem interesse específico, por exemplo, agora, como nós estamos aqui, entre Portugal e Brasil, ninguém em Portugal que trabalha nisto está alguma vez a pensar que vai ocupar o Brasil ou voltar à época do Dom João VI, etc, etc. Não nos passa isso pela cabeça. Agora, para um governo é pensar o que é que interessa politicamente, o que é que interessa como, etc, etc, logo, indubitavelmente. Acho que não tenho dúvidas, acho que está na cara. De qualquer maneira, é muito interessante, é mais um aspecto interessante, porque, repare, há uma tentativa das casas reais do centro da Europa em relação ao Brasil, desde o século XIX, não é? Há interesse, é uma grande extensão territorial, etc. Logo, desperta interesse a todos os níveis. De qualquer maneira, é uma hipótese engraçada de pensar, de trabalhar, de ver como é que é. Agora, que houve uma tentativa de estudo para prever, peço desculpa, para prever uma possível ocupação, inevitavelmente sim. Com certeza, não há dúvida nenhuma. Senão não se gasta dinheiro. O que reforça o seu argumento é o fato de logo em seguida ele ser convidado a fazer o reconhecimento da área do norte da África, aonde vai atuar o African Corps. Então, é sinal que ele tinha vínculos com o comando alemão. Não, o comando alemão é que tinha vínculos com ele, ao contrário, não é? Mandava o que lhe mandavam. Agora, inevitavelmente havia interesses políticos por trás. Com certeza. Muito obrigado, professor. Muito obrigado, Rui Carita. Sim, senhora. Então, e avançava já agora para a Rosane. Rosane? Oi, boa noite a todos. Bom estar novamente com vocês. Já desejando um ótimo 2023. Estou começando, retornando agora. Eu fiquei muito feliz aqui, mais uma vez, com a nossa tarde e noite. E aí queria fazer alguns complementos, porque às vezes a gente não tem uma pergunta direta, né? Uma apresentação ela vai estimulando outras referências e eu fui conectando com algumas informações aqui que eu tenho. E aí o próprio Emílio Guildi, né? Os naturalistas vêm para a Amazônia, vêm para o Brasil em geral, e sempre houve uma grande atenção na Amazônia. Isso é muito bem documentado, né? Naturalistas e pesquisadores, cientistas de várias procedências viajam. O Guildi, propriamente dito, que dá nome ao nosso Museu Paraense Emílio Guildi, ele é de origem suíça alemã. Ele estuda na Alemanha, ele vai chegar no Brasil em 1880, trabalha tanto no Museu Nacional Brasileiro, no Rio de Janeiro, como ele vem depois para Belém, né, a convite do então governador Lauro Sodré. E ele fica aqui
até o início do século XX, que coincide com o apogeu da economia da borracha, né? Então, você tem no último quartel do século XIX e o primeiro quartel do século XX, um apogeu econômico muito forte, um interesse muito grande para a economia da borracha, que tinha interesse econômico, né, de exploração, e que serviu também para meio, produção, guerra, enfim, todo o fornecimento de matéria-prima para diversos produtos que vocês conhecem muito melhor do que eu. Bom, e aí, diante disso, eu pontuaria também que, além desse alemão, tem um alemão em particular que eu acabei estudando um pouco por conta das pesquisas deles na área, que também é logo depois, que é o Fritz Hartmann. O Fritz Hartmann, ele trabalha na MAPA nas décadas de 40 e 50, e ele é um geólogo mineralista. Ele vai identificar as amostras de manganês que vão ser coletadas pelo Mato Grosso junto à Serra do Navio. Eles tinham um conhecimento enorme da geologia e do potencial mineralógico da região. Então, é muito claro que toda essa documentação que vai, ela depois é, digamos assim, do ponto de vista econômico, muito bem tratada. Você tinha um conhecimento que tinha sido exportado, a fala do Ricarita é muito clara também nesse sentido, né? E aí você, obviamente, sabe desse potencial econômico da província mineral que há, que existe e que tem enorme interesse na Amazônia. Então, a gente vive dentro desse conflito, né? A questão da biodiversidade e, ao mesmo tempo, da riqueza mineral que existe na região. E aí, realmente, ele vem logo na sequência, na década de 40 e 50, é estabelecido grandes projetos de exploração mineral, dentre eles da Serra do Navio, em particular o Fritz Hartmann. Ele fica um bom tempo na região, ele trabalha, ele depois continua, ele vai ter documentação, ele vai ter licença de geólogo, né, para estudar vários materiais na região amazônica. Essa licença, ela vai ser documentada em decreto, né, publicado, acho que em 64, eu não lembro exatamente, mas na década de 60, que permite que ele trabalhe. Ele tem uma produção muito significativa de documentação dessas pesquisas que ele faz e descreve, em particular, todos esses terrenos geológicos que pegam também essa região do Amapá, e também sobe um pouco mais, pega a área ali subindo para Viana Francesa, digamos, né, nesse sentido. Eles conhecem muito bem toda essa região. Se a gente for conectar esses aspectos de datas, é interessante que, além disso, vai ter reflexo depois numa série de exploração econômica de grandes empresas que vêm para a região. Era mais esse comentário que eu queria fazer e agradecer. Perfeito, perfeito. Na verdade, todo o potencial do Amapá, ele é explorado a partir desses descobrimentos minerais, dos levantamentos iniciais, e até hoje, muito do que se faz no Amapá em termos de pesquisa tem essa base lá nas pesquisas iniciadas em 1935. Pelo menos é a visão que a gente tem. Só um comentário mais, porque eu sou arquiteto, mas eu já demandei para vocês que trabalho com geólogos, né? O nosso curso de geologia aqui na Universidade Federal do Pará, ele é fortemente ligado à Alemanha, fortemente ligado. Tivemos diversos professores, eu diria que, analisando dessa forma, a gente tem uma tradição de ligação científica com eles, nessa base mineralógica, geológica, que foi muito bom. Deixaram aqui, do ponto de vista científico, é um dos melhores cursos até hoje, né, de referência no país. E se deve muito, sim, a essa relação. Obrigada. Muito obrigado. Muito obrigado, Rosane. Eu gostaria de dizer que, já agora, neste período, no período
pré-guerra mundial, pré-1939, os alemães insistentemente andaram a olhar para todo o mundo à procura de bens para a sua economia, pois tinham a necessidade, não é? Já estavam numa senda belicista de preparação para a própria guerra e tinham, obviamente, dificuldade de obtenção de uma série de bens, quer para a sua indústria, bens primários, quer, essencialmente, bens para a alimentação. E faço lembrar que, por exemplo, relativamente a Portugal, os alemães, neste período, e mesmo durante o período inicial da guerra, tinham em Portugal a obtenção não só de wolframio, que era absolutamente vital e fundamental para os aços, não é? Para a feitura do aço necessário para todos os aparelhos e instrumentos de combate que produziam nas suas fábricas, mas também de alimentação, desde peixe enlatado até a própria cortiça. Portanto, havia uma pesquisa muito grande dos alemães de procurarem mercados externos à Europa, porque garantidamente os países com que eles iriam invadir, das duas uma, ou estavam tomados e, portanto, as suas economias estavam devastadas, ou eles teriam posse desses mesmos bens. Mas a obtenção, principalmente, de bens alimentares era extraordinariamente complicado e complexo. Eu fazia uma pergunta, Sanches. Conhece-se, por exemplo, os alemães, na época, fizeram alguma outra expedições, encapotadas ou não, com uma capa científica, uma capa de pesquisa, seja ela de zoologia, de botânica, daquilo que for, nos outros países da América do Sul? Eu não tenho essa informação, general. Eu não tenho essa informação. O que se comenta é que apenas em território brasileiro teriam ocorrido essas expedições, mas eu não tenho essa confirmação. Claro. Acho que o Coronel Ferreira voltou. Sim, o Coronel Ferreira voltou, eu não consigo mudá-lo, mas ele está um pouquinho... E deitado. É verdade. Ele está assim... Ah, já o consegui pôr direito. Ferreira, está-nos a ouvir? Obrigado, estou sim. É só uma contribuição e uma satisfação retornar, né, a essa atividade tão gostosa e tão prazerosa que é a tertúlia. E parabenizar, evidentemente, o professor Sanches por despertar em nós essa curiosidade dessa expedição, que eu já tinha ouvido falar, mas não com essa profundidade que ele deu. Eu acho que acrescentamos aí bastante coisa no conhecimento. O que eu queria contribuir é dizer que a Bélgica, na região de Rondônia, né, isso aí foi uma informação que eu obtive do embaixador Moscardo, ele escreveu um artigo sobre isso, o rei Leopoldo comprou uma grande área ali naquela região para colonização. Né? Então, além dessa que nós estamos falando da Alemanha, o general Rui Moura fez essa pergunta, né? Eu acrescento essa informação da Bélgica. A Alemanha ela entrou meio tarde nas colônias. Ferreira, nós não conseguimos ouvir, está com um problema no áudio. Ferreira, eu sugeria que corte o seu vídeo para ter melhor banda. Corte o vídeo. Isso. Melhorou? Melhorou. Já cortei. Melhorou? Melhorou, sim. Ok. Então, só essa reforçar... Conseguia, né, reproduzir o último minuto, porque não ouvimos. Ouvimos só a parte em que falava... Da Bélgica. Da Bélgica. Ok, então, essa informação, né, do rei Leopoldo, que comprou essa grande área ali na região de Rondônia, tá certo? Dizer também, ou reforçar também aquilo que o Sanches falou, né? Evidentemente, se a Inglaterra tinha uma possessão, a França tinha uma possessão, a Holanda tinha...
com toda a certeza, a Alemanha, embora tenha entrado tardiamente nessa corrida, interessava para ela ter uma possessão ali também. Não resta a menor dúvida, né? Aquilo lá é uma entrada estratégica junto ali ao Caribe, né? É uma região de passagem importantíssima. Até Exato. Hoje ela continua estratégica, né? Com certeza. Então, o Rio Jari, a seleção que eles fizeram da área, tudo indica e reforça essa sua hipótese, né? Que havia um interesse alemão ali já de uma futura possessão, colonização, né? Além, evidentemente, do interesse nas riquezas, né? No levantamento das riquezas, do conhecimento, né, daquela região. Então, era essa a minha contribuição e dizer da minha satisfação de retornar. Infelizmente, a tecnologia não me ajudou. Parabéns à Rosiane, que essa informação que ela passou sobre o Emílio Guelde, né, o museu, é fantástica. Eu conheço o museu e, evidentemente, que a gente pode buscar muitas dessas informações que o Sanches passou lá quando tivemos acesso lá aos arquivos, ok? Muito obrigada e desculpe aí o ter atrapalhado aí. Muito obrigado, Coronel Ferreira. Sanches, não sei se quer comentar. Eu gostaria de fazer um pequeno comentário. Claro. O Coronel Ferreira lembrou muito bem de Rondônia. Em 1913, o antigo presidente dos Estados Unidos, Theodore Roosevelt, veio fazer uma expedição, né, em Rondônia. Ele sai do Mato Grosso, percorre boa parte do norte do Mato Grosso e boa parte de Rondônia, acompanhado do então coronel Cândido Mariano da Silva Rondon. Eles percorrem um rio que, na época, era conhecido como o Rio da Dúvida, e hoje é o Rio Rondon. É o Rio Roosevelt, desculpe. O estado é que ficou Rondônia. O Rio Roosevelt foi batizado em homenagem a essa expedição americana em território do sul do estado de Rondônia, norte do estado do Mato Grosso. Curiosidade, só para dizer que não existem coincidências. Uma das maiores jazidas de diamante ficam às margens do rio Roosevelt, na hoje reserva indígena Roosevelt dos Cintas Largas. Mas é só coincidência. É, para quem gosta de Amazônia, e sobretudo o que o Sancho acaba de falar, eu aconselho um livro chamado Conceito Zero. Conceito Zero. É um livro muito bacana, é um romance, né, que passa por todos esses lados da Amazônia. Acho que é muito bacana. E do projeto Jari, alguma coisa? Do projeto Jari. O projeto Jari, ele surge bem depois, mas como a professora Rosane falou, ele surge fruto de todo esse conhecimento acumulado, seja acumulado na área de mineralogia, seja acumulado na área de desenvolvimento, e nas novas necessidades. Se a gente for observar, coronel, a Amazônia como um todo, ela tem determinados impactos. Lá nos anos 70, bem mais recente, teve o projeto Radam Brasil. Coincidência ou não, logo após o projeto Radam Brasil, surge um monte de reserva indígena e um monte de unidades de conservação bloqueando determinados trechos da Amazônia. Então, não tem, como disse o Rui Caritas, almoço grátis. Tudo tem causa e consequência. Continuo às ordens. Muito obrigado, Sanches. Não, terminamos. Acho que estamos num momento extraordinário. Muito obrigado. De qualquer maneira, quero agradecer ao Sanches pela participação, pela aquilo que nos veio trazer, por este desafio, pensarmos o que é que andariam os alemães a fazer em 1935, 1937, no norte do Brasil, naquela região
tão interessante, próxima da, também das fronteiras, com, na altura, com a França e com a Holanda. Coisa que eles estavam também muito habituados a olhar para as fronteiras da Holanda e da França. É extraordinário. Já nesta época, posso dizer que toda a sociedade civil alemã se preparava para a guerra. Sem dúvida nenhuma, por exemplo, temos dados mais do que concretos que os aviões da Lufthansa, portanto, da Companhia Aérea Civil alemã, que fazia os voos civis entre a Alemanha e Londres para transporte de pessoas, iam fotografando a fronteira da Holanda e da Bélgica à procura de vulnerabilidades e obtendo informação. Portanto, não davam realmente, como nós dizemos aqui em Portugal, eles não davam ponto sem nó e olhavam muito para essas coisas. Antes de terminar, passo e informar o que é que vai ser a próxima tertúlia. Passo a palavra ao nosso amigo César Barbo. César. É rápido. Eu queria primeiro dar uma devolutiva em tempo real para o João, para o Sanches, porque o Sanches estava um pouco aflito. Eu não sei se eu tenho essa profundidade acadêmica para fazer uma apresentação. E você acabou de provar que a gente não precisa de em camadas e camadas. Tudo bem, se você as tem, muito que bem. Mas os outros aqui, a contribuição da Rose, a fala do Rui, isso tudo vai fazendo um compêndio, que é o que a gente precisa passar adiante. Então, ó, parabéns, eu achei que a tua apresentação estava clara, concisa, dentro do tempo que a gente estabeleceu. Tanto é que eu acho que eu não lembro nem há quanto tempo nós não conseguimos acabar a tertúlia dentro do prazo. Essa vai ser a primeira vez, né? E outro comentário também é o fato de essa tertúlia ser colocada temporalmente dentro de uma faixa da qual a gente geralmente navega, né? E ela, infelizmente não, ela acaba deixando a parte portuguesa um pouco ao lado, mas, na verdade, traz informações que, como acabou de ser complementado, fazem sentido dentro de uma ótica de estratégia, de comportamento, principalmente dos alemães, mas que também não é uma exclusividade deles, já que as nações têm todo esse pensamento estratégico sobre o vizinho, né? E, enfim, eu achei que foi muito bacana, te agradeço muito pela presença, tá? Vou devolver para o Rui, já me despedindo de vocês. Muito obrigado, César. Interessante, isto é tão interessante, acabou de entrar uma pessoa na sala de espera, já não o deixei entrar, porque já estamos a terminar, ainda por cima, porque era também com um nome de um telefone. Vou lhe dizer que eu acho que eu deixei sem querer, tá? Deixou, olha, pronto. Pronto, tudo bem. Eu tinha comunicado que não. Bom, a próxima tertúlia não é daqui a 15 dias, é um segredo porque não será. Não será no dia 11, é no dia 18, é 18 de fevereiro. E a 18 de fevereiro teremos entre nós Pedro Soares Branco. Quem é Pedro Soares Branco? É um médico. Além de ser médico, é um graduado sénior de Medicina Física e Reabilitação, mas para além disso é provavelmente o maior especialista português em uniforme antigo. É uma pessoa extraordinária, escreveu vários livros, já tem vários livros publicados, tem obra publicada sobre uniformes. É consultor também de uniformes dos museus portugueses, inclusive do próprio Museu do Exército, do Museu Militar e do Palácio da Ajuda. Pedro Soares Branco, o que é que nos vai trazer? Vai-nos trazer, o título é muito interessante, é Os Uniformes do Conde Lipe, Enigma Português, Solução Brasileira. E basicamente vamos ao ano de 1764, falar sobre uniformes do século XVIII e porque é que houve um enigma português e que a solução foi encontrada é uma solução brasileira para resolver um grande mistério da área dos uniformes. Estejam atentos até dia 18 de fevereiro.